Caralho, tava comendo. Desculpa, senhores. Estava comendo agora o rango mais based, based dos based, based. Cheguei agora do serviço e vim comer o rango based, que é morangos com leite condensado. E tô a fim de tomar uma coca, hein? Olha que situação, senhores. O cara que falava que lanche é degeneração, que lanche é coisa de viado, tá aí, ó, comendo morangos com leite condensado e bebendo coca. É lógico que isso daqui tudo sobrou no final de semana, né? Mas eu tô aqui numa quarta-feira, hoje é uma quarta-feira. Estou gravando aqui pro senhor Nanil, que ele pediu pra mim. Eu não tinha gravado no final de semana, que eu tava acompanhado, então não deu certo. Falar em mulher, mulher, essas coisas aí. Hoje eu fui numa empresa que eu fiquei sabendo que um ajudante de lá, da onde eu trabalho, ele não pode mais entrar dentro dessa empresa. Motivo: ele ficou de conversinha furada com uma mulher. E para quem não sabe aqui, isso daí é uma realidade da gente que trabalha na logística, no transporte, essas coisas. Então, assim, muitas das vezes você ir em uma transportadora, não, uma logística, pode ser uma produção que tem a logística ali de fundo, ou simplesmente é uma logística ali, uma importação, exportação, essas coisas. E é uma realidade da gente que, assim, a gente vai em empresas que tem bastante mulher. Às vezes é o quadro de funcionários é 80% de mulheres. E ou alguns são que porque a gente é atendido mesmo por mulheres. E acontece muito muito fato do um ajudante que vai lá para fazer um transporte de uma carga, alguma coisa, um motorista. E eles acabam se fodendo por causa que eles ficam de papiação. Qual que é a fita? As mulheres muitas das vezes elas meio que adquirem um pouco daquele jogo de cintura de homem, de ter que lidar com outros caras, né? Trocar ideia, tal, dar bom dia e falar com o cara, e meio que fazer uma leve amizade ali. Mesmo que seja tudo superficial. Mas tem cara que confunde, cara. Tem cara que acha que literalmente a mulher está pedindo ele casamento ou chamando ele para ir para um motel. E aí que o cara se fode. Ele fala uma coisinha a mais, a mulher vai lá, chega na administração, fala qual que é a situação e o cara é proibido de entrar na empresa. Olha que merda, cara. Eu falo assim, olha que merda, não tá porque eu tô falando assim, ah, mas as mulheres estão destruindo a vida dos homens. Eu não quero saber isso daí, eu quero que se foda. Olha que merda, é um cara pensar que ele, por exemplo, ele vai dentro de qualquer lugarzinho aí, tem uma mulher lá e ele pode ficar de papiação com ela. Muitas então, das vezes o cara pensando que vai comer. Ah, eu vou trocar ideia aqui que eu vou pegar o zap, vou comer. É, mesmo tendo uma distância, de, às vezes você está indo para o interior para isso, e, tá, não tem nada a ver com aquela pessoa, porque o cara é casado, eita, meu Deus, o cara mesmo que eu tô falando aí era casado. E agora ele tá sendo é crente, tá? Crente, crente, casado. E agora ele tá virando motivo de chacota na firma, porque foi proibido de ir numa empresa, porque ficou dando uma de mangina, né? Lógico que o pessoal não conhece esses termos de mangina, graças a Deus pra eles, né? Porque ficar também delirando demais. Ah, cara, é verdade. Às vezes pra algumas pessoas faz tão bem. Pra mim fez tão bem saber sobre algumas coisas, sobre red pill de relacionamento, mulher, essas coisas. E pra algumas pessoas fez tão mal, né? Como muitos ouvintes, infelizmente, que ficam delirando em bobagens, sei lá da onde, cara. Não sei de onde que eles arrancam essas bobagens aí. Acho que também é uma questão de, tipo, o cara processa aquela ideia e ele continua processando até virar um outro tipo de produto. Não sei. Pode ser isso daí. Bom, é melhor eu começar logo o episódio aqui, esquecer esse papo furado de empresa. Daqui a pouco eu vou ter que tomar minha coca ali.
Já terminei meus morangos aqui, então vamos começar aqui, dar início aqui, saber o que que eu tenho que, o que que vai ser hoje, né? Vamos ver o que vai ser hoje aqui no grande episódio, não sei, episódio 13, vamos lá, ó. É CT episódio 13, penúltimo episódio, Rinha de Fracasso. Puta que pariu, viu? Oh, meu Deus. Foi pedido, como? Foi pedido que pessoas relatassem o pior fracasso ou as piores decisões que ocorreram em suas vidas. Missão: Helios deve avaliar as respostas de cada um do grupo. Nem sei que grupo é esse, cara. Eis aqui as respostas do pior fracasso de cada um. Ai, caralho. Você é louco. Ah, mano, esses papos aqui é terríveis, mas eu tenho que fazer, né, cara? Até então é o meu trabalho. Calvo aos 30, pago pensão para um filho da minha prima e tomei sequência de chifre. Ah, mano, calvo aos 30, cara, eu tenho cabelo, sei lá, 95% cabelo branco, cara. Meu cabelo é muito branco, cara. É meio prateado, assim, porque tem uns fios ainda meio resistentes ainda a se tornarem brancos. E calvo, sou um pouco, mas tem bastante cabelo ainda. Ainda tem aquele formato de cabelo na cabeça. Não vira tipo assim, uma piscininha assim e tal. Mas eu tenho 38 anos, né, cara? Eu tenho quase 40. E eu não se importo com isso daí, não, cara. Eu tenho muito um negócio que é bem de, sei lá, de bonobo, que eu penso que eu tenho que ainda tá furando, cara. Tá, tipo, namorando, dando uma de louco com mulher, essas coisas assim. Acho que é uma puta motivação para você continuar vivo. E o cabelo não, cara. O cabelo não serve pra porra nenhuma, essa sobrevivência, cara. Não serve pra nada. O cabelo tá lá. Se ele cair, se tiver raspado, tiver grandão, não faz diferença não, mano. Então, eu acho que é uma bobagem, tá? Não sei se isso daí pode ser considerado fracasso. Isso daí é só um detalhe. Cara, outra coisa também. É aquela questão de vaidade masculina que começa a beirar o feminino, cara. Ah, isso pode ser que. Ah, não, ele tá exagerando. Ele tá exagerando. Ele não sei o quê. Ele não sabe como é sofrer com o cabelo caído no chão. Tá bom. Pago pensão para um filho da minha prima. Ah, cara, então você. Isso daí não é fracasso, cara. Você escolheu uma vida de merda, cara. Você escolheu ser um idiota mesmo. Você é um babaca, velho. Porra, pelo amor de Deus, como é que você tem coragem de pagar pensão para filho de prima? Tu é maluco, cara. E tomei sequência de chifre. Ah, porra, se tomar sequência de chifre, quem que não já tomou? Isso é, faz parte do homem moderno, cara. Cara, você vive num mundo que acontece essas coisas. E não vai, acontecer só com os seus amigos, parentes e outras pessoas. Vai acontecer com você. A não ser se você seja um desgraçado que não pega ninguém, que não vai atrás de mulher, que não corre atrás desses instintos masculinos, humanos, né? Tipo, querer meter, namorar, casar, essas coisas. Se você não fazer isso, você ficar incel pra resto da vida, virgem, aí você não vai passar por nada disso daí, não, tá? Eu lembro que eu poderia. O tempo que eu podia falar assim, nunca foi corno! É, tipo, sei lá, como era adolescente lá. Não, mal com 20 anos. Com 20 anos eu poderia falar, nunca foi corno. É bem que eu queria ter falado no tempo que eu fui, só porque saberia que eu teria tido algum relacionamentozinho com alguma garota lá, não. Né? Que seria legal, cara, no tempo. No tempo pra mim seria bom. Depois aconteceu, né? Mas é isso. Eu não sei, cara. Os caras não querem nada, cara. Quer, sei lá, mas depois vão falar que tem cabeça amassada, nariz gigante e não sei o quê. Aí tá bom, aí já. Aí eu não tenho razão, então. Então tá bom. Cabeça amassada, nariz gigante, baixinho, espinha na cara, pobre, ah, vai se fuder, preto, pobre, burro, sei que loucura, velho. Vamos ver aqui, peraí. Meu mouse quase que parou aqui. Cadê? Como que é? Sequência de chip, tá? Ah, isso aí, né? Não vejo tudo aqui como fracasso, porra nenhuma. Eu vejo como, primeiro, vaidade demais. E segundo, otário escolheu isso. Ninguém tá te forçando, cara. Tenho certeza que ninguém tá metendo cano na sua cara aí, falando pra você fazer isso aí, não. E segundo, isso é uma coisa que é normal, acontece com todo mundo hoje em dia. Não fica pensando que você tá em outra era, caralho. Você não tá em outra era. Você não tá na era hiperbórica, era romana, suméria, você não tá, não. A infância e adolescência
completamente fodidas. Caralho. É, isso daí acho que uma parte, acho que é muito parecido comigo, mas de tudo isso daí eu tirei partes, coisas muito legais, cara. Muitas lembranças boas da infância e adolescência, mas fodidas, tá? Por pais irresponsáveis. Ah, vai começar agora a encher o saco de pai. É o chorão. Isso é um chorão arrombado. É o chorão. É o chorão aqui. O Hernani falou pra mim que não é pra ficar falando que esses caras são uns arrombados, uns chorãos aqui, porque de repente eles estão numa situação. Eu quero que se foda, vai falar o que pra esse cara? Ah, amiga, quem vai tomar no cu, cara? Dá licença, cara. Meu, já tá comprovadíssimo, cara, por qualquer profissional da área de psicologia, terapia, os caras. Não adianta você ficar culpando seus pais, caralho. Não adianta, isso é a pior coisa que você faz, tá? Mas eu nem tô falando que o cara tá... Tem lia ainda, né, mano? Mas tudo bem. Que negligenciaram até mesmo meus estudos e nunca me deram o mínimo de instrução útil. É, isso aí foi uma coisa comigo. Cadê que eu vou ficar perdendo meu tempo lá enchendo o saco da minha mãe ou falando mal dela? Sai, faz chá pra lá, cara. Aos 23, comecei a ter mais noção das coisas. É, eu também. E agora, aos 26, estou em plena fase para pôr minha vida no eixo, certo? O caminho se mostra promissor. Tudo irá se ajeitar. Meu erro foi ter vivido tão cegamente nessa imundícia por tanto tempo e não ter acordado. Cara, você precisa de sofrer, cara. Você precisa de se foder para entender como funcionam as coisas. Acordado antes. No fim das contas, depois dos 18, tudo depende de você. Sem suporte é osso, mas não impossível. Sim, legal. Tudo depende do quanto você aguenta apanhar para conseguir o que quer. Sim, legal. O pior não foi a falta de suporte, mas de instrução. Sim. Se eu tivesse tido pelo menos isso, teria começado... Ah, mano, cara, mas puta que pariu, mano. O cara tá tão bem, já vai começar a chorar o passado, meu Deus do céu. Teria começado mais cedo. Tá, cara, eu poderia também... Olha, mano, eu vou falar pra você. Eu poderia ficar num daydream aqui na minha cama, aqui horas e horas e horas. Falar assim, ai, se eu voltasse no tempo, se eu tivesse tido pais melhores. Ai, se eu tivesse não sei o quê. Não adianta, cara, não adianta, meu. Não adianta. Mas criança escrevendo isso daqui, que não dá. Eu fico pensando, como que a mentalidade desses caras fica desse jeito, né, meu? Que coisa maluca. Fazer algo de útil da vida. Mas como relatado, tudo está indo bem. Bom, caralho, bom. Então faz isso logo, porra. É, sigo evoluindo constantemente em todos os quesitos que minha percepção me permite notar. Tá bom. Tá. Continua bem, cara. Mas esquece as bosta do passado, esquece porra de pais malucos, não sei o quê. Só faltou mulher aqui, né? Ele ainda é sorte que ele não tá ainda delirando aqui, assim, minha falta de mulher também. Acho que não há erro mais forte do que desperdiçar tempo. O meu é exatamente esse, estou aprendendo a parar. Cara, desperdiçar tempo, eu vou te falar pra você, viu, cara? Eu desperdiço muito tempo da minha vida, cara. Mas o que acontece é que eu não sei fazer outra coisa às vezes do que... Eu não tenho às vezes, cara. Eu não sei o que fazer mais do que fazer. Eu não sei desperdiçar tempo, cara. Aí eu vou lá e desperdiço. Entendeu? E eu não acho que isso daí seria uma coisa tão ruim, não. Sei lá, cara. Acho que pode. Será que pode relativizar isso daí sobre desperdiçar tempo? Não sei, mano. Eu não acho que deve ser uma coisa tão ruim assim, não. Eu acho que uma perda de tempo, você fica consumindo muito entretenimento barato. Barato e pode ser entretenimento bom também, vindo dos outros, cara. Eu não sei porque que eu tenho uma cisma com isso daí. Assistir filme demais, ouvir música demais, assistir série demais, desenho demais, videogame demais. Sabe, coisas que são criadas pra tomar o seu tempo. Não é você que você tá perdendo seu tempo, que você tá andando num lugar, ou tá parado numa praça, olhando pras coisas, sabe, pensando. Você tá, tipo, sendo tomado. Aí você tá sendo tomado de assalto. Eu acho que isso daí é ruim. Financiei uma casa e tô mega arrependido. Fiz no impulso e tô gastando o que não tenho com reforma. Me arrependi porque o valor de 184 mil...
original, eu vou pagar em 35 anos mais de 500 mil. É, você já deveria ter pensado isso aí antes. Isso não foi mostrado pra isso aí pra você, não? A casa precisava de mais reformas que o previsto. Aí é foda, hein? A obra tá demorando. E no fundo, sempre gostei de morar na casa da minha mãe. Que cagada que eu fiz com minha vida. Ah, cara, sei lá, mas é uma experiência, velho. Você tá passando por uma situação, uma experiência de gente adulta. Não, é? Não será que é isso aí, não? Que você tá passando pela experiência. Ó, eu não vou ficar avaliando do jeito que qualquer um quer aqui, não. Eu só vou ficar falando do jeito que eu quero, tá? Quem manda aqui no podcast sou eu. Nossa. Ninguém tá nem falando comigo. Se tiver vizinhos agora que eu ouvindo, vai falar assim, mano, esse cara é esquiso mesmo, hein? Cara, isso é experiência de vida. Não sei por que, que o cara tá. Você acha que isso aqui é um fracasso? Não sei se isso aqui é um fracasso. É uma experiência. Ele vai superar ou não vai superar. E tudo isso vai dar uma merda. Mas depois ele acerta em alguma coisa. Eu acho que é isso, cara. Não tem por que, que chorar tanto com isso daí, cara. Só vai ser difícil, mas você vai aprender. Talvez quando você estiver mais velho, você vai poder falar, cara, passei por uma situação bizarra, cara. Mas consegui. Meu arrependimento é não ter comprado Bitcoin. Tá. Eu poderia falar a mesma coisa. Isso daqui é fracasso? O que, que tem a ver isso aqui com fracasso, cara? Será que eu tô errado aqui do que eu li? O que, que eu poderia falar a mesma coisa aqui? Que arrependimento não ter comprado Bitcoin em 2020? Se foi esse ano aí que estourou? Será que eu poderia falar isso daí? Aí eu poderia já. Ou qualquer pessoa poderia falar isso daí. Até um milionário aí poderia falar assim: não, que arrependimento não ter comprado Bitcoin. E não ser mais milionário, bilionário do que eu sou. Ah, bom. Ganho 4K, tenho 3K de conta por mês. Não consigo comer direito. Caralho, você não consegue comer direito ganhando 4K? O que você tá fazendo com esse dinheiro aí, seu arrombado? Acordo às 4 para estar às 6 no trabalho. Caralho, que nem eu. Eu acordo às 4 para estar às 6 no trabalho. Saio às 18, aí eu já não tenho horário, não. Pra chegar às 20, cara, esse cara mora longe do serviço, hein? E não tenho vida. Não consigo ir no médico. Não consigo ir no dentista. Perdi a vontade de cuidar de mim mesmo. E a vontade de desistir. Cara, mas o que você tem, cara? Você precisa de ir no médico? Um dentista? O que você tem? Você tá podre, cara? Tá apodrecendo? Eu nunca fui no dentista e tenho meus dentes tudo perfeitos e eu só vou no médico. Eu fui no médico esses dias aí depois de. Eu tinha ido em 2020 por causa do Covid e depois eu fui agora por causa da dengue. Vegetando faz uns anos. Dá até nojo quando vou dormir e infelizmente acordo no outro dia. Moro sozinho, pago aluguel e minhas contas já estão atrasadas. Caralho, com 4K. Me endividei para arrumar uma moto para poder trabalhar. A real é que eu estou muito fodido. Não sei não, cara. Começou chororô demais, cara. Começou chororô demais. Eu vou ler tudo isso daqui antes que eu mande esse cara pra puta que pariu. Eu tiro 4K trabalhando todas as minhas folgas. Trabalho em empresa de segurança. É foda não ir trabalhar nas folgas porque eu perco 180. Ah, mas também são um zoião da porra, hein, irmão. Você não perde nada, cara. Isso daí, se você pensar que isso aqui nem existe, você não perde. Por folga que eu não trabalho. Entregar atestado no meu plantão é zoado. Ah, chorou demais, cara. Você tá comendo, você tem casa, tem um monte de coisa. Você tá chorando pra caralho, vai. Vai se foder. Você deveria tomar um ano de cadeia ou um ano na rua, aí você pararia com essa palhaçada ridícula sua aí. É uma liga, vamos continuar aqui. Cara, eu queria tomar meu copo de coca. mentira. Eu tenho que fazer comida daqui a pouco ali pro comer. Não fiz faculdade quando era novo, porque achei que ia ter sorte na vida. Caralho, mas que doideira, hein, mano? Como assim ter sorte na vida? Não tem que acontecer alguma coisa ou ser feito alguma coisa pra as coisas darem certo? Hoje tenho um emprego merda e ainda falta um ano pra acabar a faculdade. Não que seja a resposta pra tudo, mas ia ter me ajudado mais, tá? Mais um se arrependendo de coisa do passado que não serve mais pra nada, que não vai mudar porra nenhuma. Porque, cara, eu depois de um tempo comecei a pensar, por que, que as pessoas se importam com o passado, sendo que não vai mudar mais nada? Acabou. Aquele tempo não existe mais, não vai voltar e a pessoa fica remoendo, né? Ruminando.
coisa louca, né, mano? Eu tenho esse um pouco. Eu já percebo que quando a minha vida não tá indo do jeito que eu quero, do jeito que eu queria, do jeito que tá fica bom, é quando por alguns minutinhos eu tenho um daydream lá, tipo, ah, e se eu estivesse em uma outra época da minha vida, eu fizesse as coisas tudo mais legais, não sei o quê. E aí eu já começo a perceber que tá ridículo, cara. Tá ridículo. Ah, vamos lá. Adolescência perdida, parcialmente para ficar nas LAN houses. Nossa, eu nunca frequentei isso aqui, não, cara. Às vezes eu ia com um amigo meu só para ver ele jogar, cara. Eu gostava muito de ver amigos meus jogarem videogame. Eu não jogava, não. E faltando aulas, perdi 2 anos que poderiam ter. Cara, isso daqui não é fracasso, cara. Não tem nada a ver com fracasso. As pessoas já perderam até a noção do que é fracasso, cara. Sei lá, cara. Isso aqui é só uns arrependimento bobo, cara, que a pessoa tem. Ai, tá. Poderiam ter me beneficiado no futuro. Eu tive sorte de estar trampando em um lugar bom, sem ter a faculdade completa. Ano que vem eu termino e posso focar melhor no trampo. Perder anos realmente me prejudicou. Ah, tá. Mais um chorando. Mais um chorando, cara. Chorando por bobagem. Coisa que não vale. Não tem nada a ver, mano. Tem nada a ver, mano. Ah, cara, como esses caras são uns arrombados. Ah, tenho zero amigos. Ah, problema é seu, cara. Problema é seu. Você vai continuar tendo zero mesmo, porque às vezes você deve ser um puta cara chato, velho. Vai ser um cara chatíssimo, acha que sempre tem razão, fica dando discursinho, né? Você deve ser um cara muito chato, cara. Ou seja, você cai naquele conto dos coach lá, tipo, tenha zero amigos e mude sua vida. Foram dois acontecimentos, falecimento do meu pai e descobrir um câncer em agosto passado. E apesar de já ter terminado as sessões de químio, ó, isso aqui o cara já tá falando uma coisa que não é que é fracasso, mas são coisas que realmente estão acontecendo na vida dele, que isso aqui é ruim, cara. Isso é difícil, isso daqui é uma pessoa próxima minha, que eu conheço, conheci assim. É parente de uma pessoa da minha família que morreu recentemente por causa de câncer. Aquilo, ele me contando num final de ano e trocando ideia com ele, aquilo dali é um sofrimento. Aquilo é difícil, cara. Aquilo é difícil. Não esses arrombados aqui de cima, aqui chorando pra caralho aqui, não. Vamos lá. Ainda não sei se estou curado. Falta fazer o exame de imagem pra saber. Mas me marcou muito. Pois até 2 meses antes estava vivendo a melhor fase da minha vida. No trabalho, dinheiro e família. Daí meu pai falece e já me abala muito. Daí logo depois vem o câncer. Antes tinha vários planos e hoje estou vivendo só um dia após o outro. No meio do tratamento, até em churrasco pensei. E já tinha deixado um plano funeral. Que interessante. Um plano funeral preparado caso o pior acontecesse. Para não dar trabalho a ninguém. Ah, foi o que aconteceu com o rapaz lá. Mas como tenho filhos, nem posso pensar muito nisso. Mas o pior já passou. E se realmente eu estiver curado, vou viver o que achei que já ia viver daqui uns 10 anos ou estivesse aposentado, tá? A vida pode ser curta igual um peido. Caramba. É muito difícil depois de você estar numa fase excelente da vida, você ter tudo desmoronar. Ver tudo desmoronar. Caralho, eu tô lendo pior do que todos os tempos aqui. Teus planos de 3 anos irem água abaixo. E fora que não tenho histórico na família, então esperava outras doenças recorrentes, tanto de pai quanto de mãe. Mas não câncer. E quando você começa o tratamento, o que te quebra não é mais a doença, e sim os medicamentos. Eles deixaram efeitos que estão me prejudicando e andar a pegar na mão certas coisas. Caralho, que merda. Isso aqui que é merda, cara. Isso que é merda. Até então. O que chamo de neuropatias, então hoje é o que mais me deixa para baixo, que nem tão cedo vou conseguir retornar minha vida como era. Ainda que o câncer não esteja mais aqui, daí tu depende dos outros para várias paradas, até subir alguns degraus, mas valeu pelas palavras. Esse cara aqui tá. Esse cara tem motivo para estar tá reclamando de alguma coisa. Reclamando não. Expondo uma coisa que realmente foi difícil na vida dele.
Não esses arrombados lá de cima, cara. Que coisa, olha que situação. Acho que se alguém tiver, alguém que escrever esses relatos, que tiver ouvindo isso daqui, o cara vai entender melhor, né? Do que ficar com essa palhaçada lá de, ai, não consegui comprar minha moto. Com 20 anos não consegui pegar uma garota. Ah, se fuder, mano. Fiquei 4 anos estudando pra PM. Se não passou, bem feito. Eu tinha casa, carro, moto e uma esposa muito fechamento. Fui diagnosticado com depressão. Vixe, aí é B.O., hein? Em 2020, e não aceitei com o tempo, foi piorando, tentei me churrascar. Em 2023, tive que me mudar para a Espanha para morar com minha mãe. Só ela podia me ajudar no tratamento da depressão. Nesse tempo, eu perdi a casa, o carro, a moto, o concurso e perdi minha avó para o câncer. Eu perdi quase tudo, eu perdi, mas ainda estava vivo e ainda tinha esperança. Depois de 6 meses desempregado, voltei a Ibiza no dia 3 e no dia seguinte consegui um ótimo emprego. Eu estava perto de desistir de novo, mas Deus nunca me abandonou. Muito bom, muito bem. Agora esse negócio de PM aqui, sai fora, cara. Ainda bem que você não deu certo com isso aqui, não. PM, cara, tá louco, hein? Se matar por causa coisa dos outros, cara, tá louco? Em 2021, quando surgiram casas de apostas na internet, eu achei que dava pra viver disso. Fiquei viciado. Ah, não acredito que esse cara meteu o tigrinho, cara. Vivia sem dinheiro e trabalhava em 2 turnos para ter dinheiro pra apostar. Mano do céu. Cara, tigrinho é foda, mano. Oh, e um maluco lá da minha empresa falando assim, tipo, a frase dele é sexo, drogas e tigrinho, velho. Nossa, mano, é quase que eu tive um troço lá de tanto dar risada, mano. Que maluco cabuloso, cara. E ele falando lá uma vez lá assim, vou jogar no tigrinho pra pagar minha pensão. Lá que ele tem filho, né, que ele paga a pensão. Vou jogar no tigrinho pra pagar minha pensão. Falei, mano do céu, não acredito que eu ouço um bagulho desse, velho. Os caras é lunático, velho. O cara, ele pede dinheiro, cara. Pede dinheiro pra um agiota pra jogar tigrinho, velho. Puta que pariu, mano. Faz 3 anos que estou desempregado e não consigo arrumar emprego na minha área, design gráfico. Não consigo estudar em casa por conta própria ou melhorar meu portfólio. Estou com 31 anos e não sei como sair desse ciclo sem fim. Estou até tentando emprego com call center, mas nem isso estou conseguindo. Continua tentando, cara. Você provavelmente vai conseguir. Meu erro foi me envolver com bebidas e drogas. Quero nunca mais na vida. Mas o que aconteceu? Deu errado? Deu B.O.? O que aconteceu, né? Não dá pra saber. Só porque você usou? Tem gente que já usou, bebeu, usou droga e caiu fora e ficou de boa, cara. Estranho, né? Fui extremamente mimado na infância. Depois veio a separação dos pais, abuso de drogas e álcool na adolescência. Tá, como que se chama? É a cena de todo adolescente que tem os pais separados. Vai ter que ter isso daí, cara. Álcool, hedonismo, procrastinação, gastos excessivos, amizades ruins. Pode escolher aí. Cara, eu tô com um negócio, gastos excessivos. Então não é gastos excessivos. Mas eu tô com um bagulho que eu tô com... tipo assim, qualquer dinheiro que eu pego, eu quero ir no mercado, cara. Que merda esse negócio aí. Teve um tempo que eu não tava com isso daí, cara. Mas aí depois começou a me atacar isso daí, cara. Qualquer dinheiro que eu pego, eu tenho que ir no mercado, cara. Tem que ir no mercado. Eu começo a ficar... E às vezes é pra comprar coisa que eu nem tô precisando, cara. É só tipo uma forma de, sabe, de contrair, não sei. Mas aí deve ser algum tipo de vício, não sei. Minha mãe tem isso daí, cara. Minha mãe, ela tem que ficar todos os dias, ela tem que ir várias vezes no mercado. Senão pra ela não dá certo as coisas. Parece que ela fala que não é o dia normal. Tanto que minha irmã queria até fazer uma festa de aniversário pra ela com temática de supermercado, cara. Olha que louco. Meu erro foi não ter escolhido estudar medicina. Formei em direito numa das melhores federais e consegui um cargo comissionado em um gabinete, mas ganho só 4.000. Enquanto isso, meus amigos que formaram em medicina há 6 meses já estão tirando entre 15 a 20 mil.
Tá bom. Ah, beleza, tá. Tá muito bem aí pra você ficar reclamando. Trampei em uma empresa aí 2 anos já. Saí de lá e desde então não consegui ficar um mês em umas três empresas. Caralho, que merda, que má sorte. Maré de azar. Que já passei. Acho que uma das piores coisas é você não conseguir trampar na sua área. Agora tô aí trampando de casa e ganhando grana só pra pagar as contas. KKK, tenso. Que louco, hein? Rapaz, não sei nem certo ou se fiz merda. Mas vamos lá. Tenho 20 anos, passei no concurso da PM. Ah, meu Deus. Do meu estado em 2023. Ainda não chamou, pois fiquei no segundo turno. No turno 2, cara. Que segundo turno, cara? Segundo turno é coisa lá do bicha do Bolsonaro e do corno do Lula. E ainda nem sei se vai chamar mesmo. Então, nessa ansiedade, comecei a fumar quase todo dia. E bebendo bastante. Trabalho de Uber, moto e todo dia minha família enche o saco sobre estudos. Faço faculdade à distância, o que para eles é uma merda, sendo que eu que pago com meu trampo e tal. Cara, isso que é foda viver com família. Família fica se intrometendo na sua vida, caralho. Mas o cara tem 20 anos, né? Trabalha pra caralho, estuda, faz um monte de coisa. Ele deveria meter um aluguelzinho aí, hein, mano? Uma cobrança desgramada. Desde a infância, fumo escondido, tenho uns 2 anos. Não quero dar esse desgosto a ninguém. Ai, já tá pensando nos outros, cara. Ultimamente, até churrasco passa em minha cabeça. Tive um ensino bom. Trampo de Uber Moto, sei que é digno. Lógico que é digno, cara, é seu trabalho. Mas sei lá. Já era para eu ser polícia e tals. Mas essa demora e incerteza se vai chamar é horrível e tô fumando demais. Antes disso eu estava correndo, fazendo as barras, mas que essa demora infernal não se sabe quando vai chamar e acabar. Entrando nesse ciclo que não sei o que fazer. Cara, talvez você não é nem pra você ser polícia, tá, cara? É eu que tô falando, tá? É eu que tô falando. Tenho transtorno psiquiátrico. Já passei pelo hospício várias vezes. Caralho, hospício? Fui preso uma vez, vários processos nas costas, uma passagem por clínica de reabilitação. Tenho 41 anos e a única coisa que eu possuo são dívidas em cartões. Ah, pelo menos tem umas dívidas, né? Não tá bom, não, cara? Eu acho que tá bom. Acho que tá bom, cara. Não tá ruim, não. Minha pior fase tá sendo agora. Terminei com a minha mina. Fui demitido, minha banda acabou com a saída do baixista e um amigo se matou. Ah, é triste, hein, mano? É, isso daqui acho que é tenso, cara. Deve ser bem chato. Parece que o cara tinha até uma vida legal. Tinha uma mina, que é legal, é divertido. Então você tinha ali pra fuder. É, uma banda pra tocar. Eu nunca tive, mas eu acho bem interessante assim, as histórias de bandas. Aí tinha uma banda e, puta, e o pior que no final das contas é um amigo dele acabou fazendo isso. É, lamentável. Caras, o pior erro da minha vida foi ter ficado num relacionamento só porque eu tava acomodado. Nisso abdiquei de tudo que eu planejei fazer desde os 18 anos para melhorar minha vida. Em troca de manter o relacionamento. No fim deu merda, mas há males que vêm para o bem. Hoje estou numa empresa massa, ganhando muito bem e fazendo o que eu gosto, logicamente colocando tudo o que eu planejava em prática. Que bom, hein? Vamos ver aqui. Fui rejeitado pela minha família biológica, mas tive sorte de ter pais adotivos fodas. Vítima de estupro, ainda. Eu posso ler essas porra aqui, meu? O Hernani, eu não sei que você não pode fazer nada nessa porra aqui, dessa plataforma, cara. Ainda quando criança, bipolaridade, ansiedade, depressão extrema, mais de 7 tentativas de churrasco. Vício em pó, abuso exagerado em drogas e mais algumas situações que não cabem aqui. Já vivi em dar minha em mar de bosta. Hoje tenho passado por muitos testes, mas todo dia me pergunto por que ainda tento viver e passar por todas essas situações se no final a gente tudo morre.
Porque é isso, cara. Porque a nossa natureza é essa, a nossa espécie vive disso daí, de experiências, amadurecimento e sofrimento, momentos de felicidade, e assim vai, cara, até o final da vida. Você nasceu aqui, cara. Nasceu e já era. E você não vai poder fazer nada. Você vai ter que viver até o final da sua vida, cara. Você não vai poder fazer. Vai ficar podendo esse negócio papinho aí de ah, eu vou me chorar. Você não vai, cara. Você não vai. Simplesmente, se você ficou até aqui, já era. Mas você vai continuar. Desempregado há 4 anos. Caralho. Eu já fiquei um tempão, cara, desempregado. Cara. Te juro, velho. Não sei se foi 2 anos. Eu era um malandro da porra, viu, mano? Havia bêbado. Perdi tudo que tinha tentando ser autônomo, endividado e andando a pé. Ah, a pé é normal. É, mas aí você não pega mulheres. Aí se você tiver a pé, você não pega mulheres. Passar toda a minha adolescência na internet em ambientes extremamente hostis para conseguir lidar com o fato de que eu possuir habilidades sociais extremamente ruins. Passar tempo demais me lamentando e empurrando tudo já minha vida com a barriga, tá? Tudo já minha com a minha barriga. Esperando os momentos certos chegarem, deixar momentos e oportunidades maravilhosas, seja com mulheres, amizades ou faculdade, passarem por falta de confiança ou por achar que eu não merecia. A grande verdade é que me arrependo muito pouco das coisas que eu fiz. Mas me arrependo demais das inúmeras coisas que deixei de aproveitar por não ter coragem. E esses pequenos medos foram me consumindo por muito tempo e me tornando uma pessoa cada vez mais insegura, cada vez mais procrastinadora e covarde. Agora de forma extremamente tardia, tenho 26 anos. Nossa, os caras novão. Eu comecei a tentar enfrentar mais o desconforto, tomar medidas mais arriscadas, e eu estou começando a perceber que grande parte de todo esse medo de viver que eu carreguei por tanto tempo era totalmente injustificável. Eu sou capaz de assumir grandes responsabilidades, as pessoas ao meu redor. Apesar de toda a minha insegurança e minha voz falando o contrário, realmente se importam comigo e eu mereço me amar um pouco mais. Caralho. Ô, mano, esse cara que tá falando um bagulho muito parecido comigo, mano. Fico pensando, eu acho assim, como minha vida estaria em todos os aspectos se eu tivesse percebido isso mais cedo. Eu não percebeu, acabou. Tivesse dado o primeiro passo quando eu era mais jovem. Mas infelizmente só consegui perceber isso agora, que estou próximo dos 30. Cara, você começou muito cedo, cara. Eu comecei depois dos 30 com isso aqui. E ficando velho. Cara, você tá muito novo, cara. Mas muito novo mesmo. Você tá no grau ainda, velho. Que isso. Caralho, vai dar um barulhão agora aqui no lugar aqui. Acho que foi eu não ter me permitido amar pessoas fodas a ter realmente tentado algo e ficar em lugares com pessoas que não me encaixava por medo de. Eu não entendi nada aqui, velho. Em 2013, uma loirinha 10/10 estudava comigo e meio que tava na minha. Olha, tipo o Chris lá, o Greg. Sempre fazia trabalho comigo, ficava comigo no intervalo. Mas por conta dos moleques da minha sala, eu ficava zoando ela e ela parou de falar comigo. Ah, mano. Porra, mano. Passou uns anos e ela se mudou pra casa do lado da minha, mas me odeia até hoje. Do nível de nem olhar na minha cara. Putz, que vacilão, hein? Vai lá comer os moleques agora, sua bicha do. Mano, se liga, cara, fica zoando. Uma vez eu fiz isso daí, cara, quando eu era mais novo. Eu tava catando uma mina mó bonitinha, e aí tinha um amigo meu que conhecia ela também, né?
Eles eram da mesma vila lá. Aí, mano, do nada ele começou a zoar ela porque conhecia, né? E aí eu peguei e comecei a pegar a pilha lá e comecei a zoar a mina também, mano. Pô, a mina ficou mó puta comigo, tá ligado? E ficou uns dias lá sem trocar ideia comigo lá. Só que depois voltei a pegar. Só que aí o que acontece, mano, é que tipo, depois eu fiquei percebendo. Falei, caralho, mano, isso é literalmente um maluco querendo estragar a minha caminhada. Tá entendendo? Não sei se é pra ele ter chance de alguma coisa. Ou sei lá, mas é, literalmente era o cara atrapalhando o negócio. E o ser humano tem muito desse negócio aí. Provavelmente os amigos deles aí estavam querendo atrapalhar ele, porque a mina era gatinha, tava gostando dele, e o trouxa lá foi lá se juntar com aqueles babaca lá. Vacilou. Mano, eu caí no papo de um colega sobre trabalhar com Rinodê. O cara deu risada aqui. Tenho 19 anos e não sabia nada da vida, então achei que fosse tipo revender produtos. Mas o negócio é muito mais embaixo, é basicamente uma seita. Eu vazei daquilo o mais rápido possível. Caralho, que loucura. Eu nem sei, cara, eu já ouvi falar desse pouco de Rinodê, nunca nem quis saber. Eu não compro esses negócios, não trabalho também desses negócios aí também. Ficar trabalhando esses bagulho aí só é bom pra quem que tá lá na chefia do negócio lá. Quem fica correndo pra lá e pra cá pra vender isso daí, não sei não, viu? Pena que não sou bom em vendas, então acabei não conseguindo pagar as parcelas do cartão e meu nome sujou. É, ferrou, hein? Ah, nome sujo também, que se foda também, ah. Porra de nome sujo, mano, que se foda. Aos 26 anos, desenvolvi diabetes tipo 1 e agora, com quase 30, desenvolvi intolerância à lactose. Comparado a isso, os outros problemas em minha vida são fichinha. Cara, diabetes, velho. Eu lembro do Ilha na montanha metendo agulha na barriga, cara. Que coisa maluca, velho. Eu fiquei impressionado com aquilo lá, viu? Fiquei olhando e falei, caralho, o cara tem que ficar fazendo esse tipo de coisa. Ele com a bolsinha lá. Uns negocinho tudo assim. É estranho, tipo assim, pra mim é estranho, tipo assim, eu precisar de carregar algo pra lá e pra todo lugar que eu for, tipo, e ficar me medicando, tá ligado? Pra não passar mal. Olha pra você ver como é que é, né, mano? Tipo assim, só que o William, ele é um cara que, o cara demonstra que é muito feliz, né? E apesar do problema. E só que assim, eu penso que assim, caralho, olha como eu tô bem, cara. Não tenho o que reclamar de muita coisa. Uma pessoa tem essa situação e ainda é feliz pra caralho, velho. Então eu tenho que agradecer muito, mano, a minha saúde, a como que eu sou, tal. Coisa louca, eu fiquei impressionado com aquele negócio lá. Eu só fui lembrar agora que o cara acabou de falar isso daí. E intolerância à lactose, cara. Depois de um tempo eu comecei a pegar intolerância à carne de porco, mas assim, parece que é umas partes específicas do porco, não é... Tipo assim, eu como bisteca, mas se eu comer muita bisteca já dá B.O. E agora se eu comer barriga, ou pernil, sabe? De alguma forma assim, começa a me dar uns B.O. Mas agora se for barriga é o pior, cara. Barriga, panceta, não sei se é a mesma coisa. O bagulho me dá um B.O., que nem uma vez lá que eu quase morri lá, velho. Puta que pariu, mano. Nossa. Pô, pensei que ia morrer lá no morro, na montanha, lá onde eu colo, mano. Tá maluco, mano. Eu só lembro do China me chamando, olhando assim no portão e falando, ah, vai tomar no cu desse maluco. Mano, eu tava passando mal, em vez de pedir ajuda pro cara ou chamar o cara, eu peguei e falei, ah, não quero saber, mano. Vai se fuder. Não me chamou antes. Não me avisou antes, então vai se fuder. Deixa eu ver aqui. Meu maior fracasso, nascer. Mó injustiça isso, caralho. Nossa, isso aqui é... Ah, falei agora, sou um rockstar. Isso aqui literalmente virou um rockstar aqui, ó. Contando sua história. Ah, nasci, então é ruim. Ah, blá blá blá. Tá bom. Chorei 200 contos... Não, cheirei. Nossa, 200. Só isso? E tá chorando? Ai, ai, ai. Pois você não conheceu o Helios, cara. Você não conheceu o Helios. Não conheceu o Helios e a sua ex-namorada. Sério mesmo. Não conheceu mesmo, cara. Pra falar isso aqui é o quê? É um fracasso? Deus o livre.
fui pressionado pela família a fazer um empréstimo de uma casa que caralho, mano. De uma casa que querem financiar em meu nome. Acabei de completar 18 anos. Tô com uma dívida de 300k. Caralho, mano. Bom, hein, mano. No meu nome, em uma brincadeira dessa. Começar sua vida já é na, já na merda, com um score fudido, dependendo dos outros pra pagar a dívida. Ah, cara, sei lá, né, mano. Eu acharia isso interessante. Isso é foda, né, mano. Tem que botar essas pessoas pra andar nessa casa aí. E alugar ela, tá ligado, velho. Sei lá, mano. Aí não sei também, né, a situação da família do cara aqui. Tô só brincando, aqui eu não posso falar nada e nem sei se isso aqui é um fracasso também, né? Então a dívida de 300k com 18 anos, não sei se pode ser chamado de fracasso, cara. Cara, eu falei que nem o Hernani aqui, teve uma vez que o Hernani mandou uma mensagem pro senhor. Eu não sei, tio, parecia que tava bêbado, mano. Puta, aquela mensagem era muito engraçada, cara. O China tinha o bagulho e ele apagou, velho. Puta, que áudio bom. Eu não sei, China. O Hernani provavelmente tava bêbado naquele dia, cara. Não é possível. Ó, fracasso aqui do cara. O cara tá falando aqui, ó. Fracasso que noivar. Só isso, cara. Só noivar. Bom, como eu nunca noivei, então não sei. Eu já morei junto com mulher e namorei. Agora isso aí não. Comprar carro, ir em baladas, beber, estudar em uma faculdade federal. Eu estava falando hoje sobre isso. Mas como assim? Isso seria um fracasso fazer tudo isso daqui? Deixa eu ver. Comprar carro. Não, comprar carro não é um fracasso. A não ser se você só comprou por causa dos outros. Tipo, comprou só pra pegar a mulher, não sei. Aí, de repente, no final das contas, você não pega ninguém. Já deve ser fracassado, né? Deve ser fracassante, né, mano? Ir em baladas. Baladas é coisa de doido mesmo, né, cara? Porque o bagulho é programado pra sugar seu dinheiro. Então, não é bom, não. Beber. Beber é legal, dependendo da situação. Mas beber é uma armadilha grande, hein, cara? Porque, literalmente, você pode virar um zumbi com isso daí. Estudar em uma faculdade federal. Não sei porque eu nunca estudei. Eu estava falando isso hoje. Tá bom. Vamos lá. Que arrependimento eu tenho? Minha família me pressionou a ajudar a bosta de um cunhado meu. Caralho. Não gosta do cunhado não, pô? Tadinho do cara, velho. Ai, velho. Vamos lá. Cadê? Emprestei o meu notebook para o meu cunhado e nunca mais me devolveu. Calma, pelo amor de Deus, o notebook, velho, tá louco, mano. O notebook é um... Salva, cara, que nem eu tenho um notebook aqui. O bagulho me salva, velho. Posso ver uns breguedéis aqui na internet pra gravar uns podcasts, brincar com um editor. Pô, o bagulho é legal, cara. Tem muita gente que faz muito mais coisa aí, trabalha, estuda... Joga videogame, os caralho aí. Ué, é foda, hein, mano. Ei, mano, tem que devolver o negócio do cara aí, ô arrombado. Era pra usar no trabalho dele, mas ele saiu do trabalho e não pegou de volta. Nossa, mano. Nossa. Que cretinagem, velho. Tá louco, mano. Pode fazer isso aí não, caralho. Eu me arrependo de tanta coisa. Ter feito amizade com pessoas traiçoeiras. Ah, cara, você tem que ter uma amizade com uma pessoa traiçoeira uma vez ou outra na vida, amigão. Você tem que saber disso, tem que saber como que essas pessoas funcionam. Você tem que passar até por uma situação chata na mão dessas pessoas pra você aprender, amigão. Você tem que aprender, cara. Você não pode viver numa bolha de cristal. Me casei com uma bosta por ter engravidado ela. Aceitei um negocinho diferente quando bêbado. Namorar com uma pessoa que já me fez mal. Cabecei uma pedra pra impressionar a turma. Cabecei uma perna. Ah, já que... Cabecei. Nossa. Que lixo. Imagina esse louco aí, bebaço. O cara jogou a pedra e o cara cabeceou.
Que doente, velho. Tudo isso daqui é perdoado, velho. Por essa merda que você fez, né? Perder minha virgindade com uma mina que eu não amava fumar cigarro. Maluco metendo essa. Perder a virgindade com uma mina que eu não amava. Velho, sai daí. Fumar cigarro também é suave, cara. Foda-se, fuma o bagulho aí, já era, mano. Cabeceei uma pedra pra impressionar a tua. Eu nunca. Isso é muito fracassado mesmo. Isso é muito coisa de fracassado mesmo, velho. Que maluco ridículo. Eu tô tentando imaginar essa cena, velho. Que coisa ridícula, velho. Caralho, mano. Ai, meu Deus, minhas costas. Eu tenho que terminar o episódio aqui, mano, porque minhas costas tá doendo agora, cara. Ai, cara. Puta que maluco patético, velho. Fui obrigado a comer uma gordinha catarrenta pra não passar como bicha na quebrada. Caralho, a quebrada cobrou o cara até o cara fazer isso, velho. Que fracasso. Que lixo. Ai, meu Deus do céu, minhas costas tá doendo, cara. Vou ter que parar, mano. Vou ter que parar, velho. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, último. Fui demitido e voltei a ser Hikikomori. KKK, dei R$ 500 para os meus pais para ajudar nas contas. Caralho, só isso, velho. Isso aqui é um mês só, cara. Um fato é que esse vai ser o último ano que acho que nunca vou conseguir nada nessa vida. Então vou me churrascar. It's over. Tá bom, tá. Ai, cara. Mano, eu tô passando mal aqui, velho. Tá louco. Ai, cara. Ô, pessoal, eu tô indo embora aqui. Falou pra vocês. Um forte abraço e até a semana que vem, porque tem mais episódios pra vir por aí, hein? Pessoal, como o CT tá no penúltimo episódio, o próximo é o último mesmo. Eu pedi para um ouvinte que conheceu o trabalho do CT e que teve a vida também transformada pelo programa, de alguma forma ajudou. Eu pedi para deixar um relato aqui bem bacana para vocês. Queria pedir para vocês ouvirem com bastante atenção aí, tá bom? Um salve, Hélio e China. Salve Hélio, salve China e salve todos os ouvintes. Bom, queria passar rapidamente contar meu testemunho, minha história. Comecei muito jovem no vício das drogas. Comecei com 17 anos a usar cocaína e, infelizmente, com esse vício, acabei perdendo muitas coisas. Pessoas boas que tinha do meu lado, pessoas que me amava. Eu acabei me afastando devido ao meu vício, meus problemas com a droga. Acabei perdendo a pessoa que eu mais amei, né? Que foi minha ex-mulher, também devido às drogas. Eu só tenho a dizer que esse mundo das drogas ela é destruidora.
As drogas, ela mata aos poucos a gente, ela consome aos poucos. No começo parece tudo flores, no começo parece que tudo é muito bonito, no início parece que tudo é muito gostoso, divertido, bacana, mas a gente mal percebe que a gente está caindo num buraco sem fundo. No começo ele te dá asas, faz você voar, faz você conhecer muita gente, faz você conhecer muitos lugares. Só que na verdade você está se iludindo. Eu tenho propriedade para falar nisso porque eu fiquei muitos anos viciado e infelizmente eu fui enxergar isso tarde. Eu fui enxergar isso aí, eu já tinha perdido muita coisa. Eu perdi muitas oportunidades, acabei afastando pessoas boas de perto de mim e atraindo pessoas ruins, pessoas que só querem te afundar mais, pessoas que não agregam nada na sua vida. Então, a minha história, meu testemunho sobre a minha vida, minha passagem nas drogas, é triste. É triste, mas eu acredito que tudo serve de lição. Tudo é uma bagagem. Hoje eu posso olhar para trás e ver o quanto eu sofri, o quanto eu paguei um preço altíssimo por uma escolha errada, uma falta de estrutura psicológica, familiar, uma falta de orientação faz o jovem, faz aquela pessoa a cair nessa armadilha. É só um teco danado, é só um tirinho, é só um tapinha, é só uma paulada. É só esse negócio que só é uma verdadeira armadilha. Eu posso dizer que hoje eu carrego algumas cicatrizes. E quando eu olho para essas cicatrizes, eu lembro do meu passado. Mas também, hoje eu posso sentar com algum jovem, hoje eu posso sentar com algum garoto que está começando nessa vida, ou que pretende começar a experimentar isso, a curtir. Eu posso sentar e contar a minha história e dizer que não vale a pena. Mas antes de eu sentar com alguém e poder conversar, orientar, ensinar, eu ouvi duas pessoas que me ajudou muito. E essas duas pessoas nem me conhecia, mas eles estavam ali contando seus relatos, contando suas histórias, contando seus depoimentos, ouvindo, né, algumas pessoas nos seus programas. E essas duas pessoas são o Helios e o China. Eu só tenho a dizer o quanto eu sou grato a vocês por tudo que vocês fizeram, por todas as gravações, pelas horas e horas que eu ouvi vocês. Confesso que no início não foi fácil ouvir o Helios falando daquela forma mais bruta, né? Daquele jeito dele. Confesso que no começo eu ficava um pouco revoltadinho, falava: que esse cara pensa que é para falar assim? Ele não tem empatia? Quem ele pensa que é para falar dessa forma grosseira? Chamar, parece um macaco, é a forma que ele fala. Eu não entendia no começo, porque eu era um rebeldinho, era um bobinho, achava que eu era o fodão. Mas eu comecei a entender o que esses caras estavam fazendo. Eles estavam passando a visão para os jovens que eles estavam nessa vida, que eles viveu essa vida e que eles conseguiu tomar uma decisão de sair e tomar um rumo diferente na vida deles. Eu entendi a forma que o Elis falava, daquela forma mais bruta, não porque ele era uma pessoa ruim, não porque o Elis queria o mal de alguém, mas pelo contrário, ele estava tentando dar um chacoalhão na pessoa e falar: acorda, porra,
Até quando você vai ficar nessa palhaçada? Até quando você vai ficar se destruindo nessa porra dessa droga que não te agrega nada? Acorda! Então eu comecei a entender o Helios, coisa que eu não ouvi do meu pai, porque eu não tive, coisas que eu não ouvi de um verdadeiro amigo, mas eu ouvi de um cara que nem sabia que eu existia, mas estava ali, dedicando o seu tempo, dedicando suas horas para poder contar o que ele passou, para poder relatar suas histórias junto com China, o que eles viveram, o que eles vivenciou e que eles estavam querendo dizer: porra, é possível sair disso, mas basta você querer. E eu comecei a entender o que ele estava dizendo e tomei uma decisão na minha vida de não querer mais usar, não querer fazer mais parte dessa nojeira, desse esgoto que é as drogas. Então, daquele dia em diante, quando comecei a consumir o programa do CT, eu comecei a entender que não valia mais a pena. Eu estava me destruindo. Eu ouvi coisas que meu pai nunca falou para mim, mas que o Helios e os conselhos do China fizeram efeito na minha vida. E eu tenho certeza que fez efeito na vida de muitos. E eu sou grato. Eu tenho muita gratidão pela vida desses caras. O China hoje se tornou um grande amigo, um brother meu. Tenho contato com ele frequente. É um privilégio, é uma honra ser amigo do China. Conversei algumas vezes com o Helios, mas eu tenho uma gratidão imensa pelo Helios, que ele não tem noção o quanto esse cara me despertou, coisas que nunca ninguém falou para mim e eu ouvi da boca dele no programa do CT. Gratidão a vocês. Não tenho palavras para dizer o quanto eu sou privilegiado de poder ter ouvido vocês nesse tempo do CT. Gratidão. Que Deus possa continuar abençoando a vida de vocês. Que Deus possa continuar dando forças para vocês continuar nessa batalha e poder acordar outras pessoas desse sono profundo, desse vício maldito. Gratidão, China. Gratidão, Helios. Um abraço para os ouvintes. Tamo junto.